vais ter que buscar lá abaixo, Joca. Vai de escala. Bora, anda. Isto deve dar ao rio, só que é cá em baixo. Esta estrada. Nós somos dois, caralho. Nós não regulamos bem da mona. Vai estar o caralho do rio. Aí com caralho! Olha por aqui. Por aqui. Coisas e as calças.